Lula Silva, Tenerife, a partir de sites do campeonato regional, campeonato até o outro estado do Ceará, eu vejo aqui, eu trazer essa situação, eu estou pedindo esse jogo todo. Então, Silva, queria te parabenizar, primeiro de tudo, pela apresentação do meu serviço aqui, pelo bom trabalho. O árbitro não apareceu, e quando o árbitro não aparece no jogo, é por sinal que ele fez um bom trabalho. O que faz o árbitro fazer o que você fez hoje aqui? Você apareceu no jogo, e como o jogo conduziu muito bem. Marcelo, primeiramente, boa tarde, mas boa noite. Primeiramente, agradecer a Deus. Segundo, professor Lino, sempre apostar em mim, sempre dando oportunidades. E para mim, é uma honra a finalizar esse campeonato aqui com o chave de ouro. Graças a Deus que a vitória não apareceu. Não sou eu, mas meus assistentes. E o que faz um intensivo diferente é uma preparação durante a semana. Como eu trabalho durante o dia, de manhã sem cedo, a gente faz a parte física. E à noite, estuda um pouquinho da regra. Graças a Deus, o jogo foi entregue da melhor maneira possível. E quero mandar um abraço para o meu filho, Gabriel, assistindo em casa. Abaixo, viu, filho? Valeu, Gabriel. Valeu, meu Deus, é mais uma vez.